aqui lavando vasilha e descobri como tirar o som da taça. Você já viram aqueles vídeos que o pessoal faz? Você tem que molhar bem o dedo. Molhar e lavar bem, né? Pra não ficar liso assim por causa da sujeira. Opa, quebrando a taça. Ó. Que coisa doida. Essa aqui tem um som mais agudo. Eu vou colocar um pouquinho de água pra ver como é que muda o barulho dessa aqui, ó. Botar mais um pouquinho. Tente aí na sua casa pra ver se você consegue. Ih, agora mudou bastante, ó. Vamos derramar. Experimente aí na sua casa pra ver se você consegue tirar o barulhinho da taça. Olha, deixa um pouco d'água. Tem pra deixar minha mulher doida agora com esse barulho aqui em casa.